Você quer assinar primeiro? Não, eu já assinei. Eu falei, não, pode assinar. No final, eu chamo vocês para assinar. Vocês vão abrir para pergunta. A gente abre para pergunta. Beleza. No final, vocês querem passar uma das perguntas? Aqui a gente não vai demorar na apresentação. Então, tipo assim, isso aqui a gente não vai usar o tempo todo. Vocês estão com uma hora, não é? Não, 20 minutos. É meia hora, 20 minutos. Meia hora. Ah, meia hora? Então, beleza. Quando passa, falta 10 minutos. Você dá um toque. Eu vou passar aquela plaquinha e vocês abrem as portas. Tranquilo, beleza. Sara, tira o nosso sentado assim. Tiago, nós estamos aqui só para fazer mídia, cara. Igual deputado discutindo na Assembleia Vazia. Aí eu vou conversando. Boa tarde. Desculpa, eu não sabia que o microfone estava tão. Ó. Bom, gente, eu acho que o Quebec é legal, nunca fui lá. Mas que tal a gente ver aqui uma alternativa para você não precisar ir para lá, né? Afinal de contas, o ideal é você ter flexibilidade. Você quer morar no exterior? Então. Que tal a gente pensar uma coisa que você pode ganhar dinheiro, você pode ir para onde você quiser, né? Você vai para o Quebec, você vai para os Estados Unidos, você vai para a Ásia, para o Japão, para onde você quiser, para a Ucrânia, qualquer lugar. Então, o que a gente tem aqui? Tem um programa que a gente fez para criar um ecossistema da área de empreendedorismo que é mais valorizada por capital de giro do Brasil, que é a área de fintechs. Então, a gente está apresentando aqui um programa que já está rodando há 3 anos, programa do Banco Central, aqui em Brasília, em conjunto com a FAPDF, que paga bolsas, que o objetivo desse programa, a gente pareia alunos de faculdade que estão estudando engenharia de software, e a gente vai falar de outros tipos também, mas principalmente devs, com problemas reais de empresa do setor financeiro. E a ideia principal, até aí não tem nada demais, né? Aí você fala, aí a empresa te contrata. Não, a ideia é criar uma empresa aqui que você vire sócio. Então, essa é a ideia do programa, né? A gente já rodou algumas edições aí, passa aí. Pode falar, pode passar. Como disse aí, basicamente o que a gente faz é parear estudantes com problemas reais de empresa. E a gente tem o suporte, o apoio do Banco Central, porque essa área do sistema bancário, do sistema financeiro, é uma área que depende muito do regulador. Assim, só vou dar um exemplo em relação a isso. Todo mundo aqui já usou Pix. Pix é uma coisa que foi desenvolvida, feita total, completa e absolutamente dentro do Banco Central. E até hoje é mantido pelo próprio Banco Central. Então, inovação no setor financeiro é completamente interdependente da ação do regulador. Então, a gente tem que ter esse apoio do regulador. Aqui está o presidente Roberto Campos, na abertura, quando a gente inaugurou essa política pública, que foi em 2019. Pode passar. Aqui algumas empresas que a gente já tocou projetos. BRB, ABX Blue são empresas daqui, vamos parcelar a empresa daqui. PagVeloz, esse ambiente fintech é tão rápido que essa empresa, ano passado, foi comprada pela Serasa, pela Speed. Então, hoje, já é uma empresa que foi vendida, é uma empresa de capital fechado, a gente não sabe a quantia. E, finalmente, o mercado Bitcoin, que é um unicórnio, né? Imagino que todo mundo conheça. Próximo. Opa, boa tarde. Pode passar, João. Bom, eu sou o Thiago, eu sou coordenador de tecnologia do Lift Learn. Geralmente, fala mais alto. Eu sou responsável por estar montando as equipes, igual o Ricardo falou, e estar pareando junto com as empresas. Então, eu que abro o processo seletivo, eu que entrevisto os devs junto com o pessoal. Eu que consigo encontrar as pessoas que estão dispostas a querer participar desse ecossistema, né? Pode passar. Aí aqui está um projeto que a gente fez junto com o BRB. Esse foi no primeiro ano que a gente tocou o Lift Learn. A gente tinha uma equipe de 10 pessoas junto com o pessoal do BRB, tendo reuniões com o pessoal do banco, entendendo qual que era o ecossistema que eles tinham, quais eram os desafios, entendendo tudo, desde levantar os requisitos. Alô? Vê se melhorou. Melhorou? Aí. Desde entender quais eram os requisitos, entender quais eram os desafios, aonde que poderia estar empregando as melhores práticas de programação, de engenharia de software, né? Pode passar, João? João, pode passar, por favor. Esse aqui também foi um outro projeto que a gente fez junto com a BX Blue. O Ricardo já falou, é uma startup. Esse foi um projeto bem legal, que o desafio deles era colocar KYC no aplicativo deles. Então, basicamente, o projeto foi
O banco, ele queria fazer empréstimos para as pessoas, só que estava naquela época de pandemia, né? Então, como é que você faz empréstimo para uma pessoa que você não está conseguindo ir na sua agência e fazer isso de uma maneira segura, sem que seja um áudio que alguém gravou ou utilizando um deep learning da vida para fazer um vídeo fake? Então, a ideia desse projeto foi colocar um aprendizado de máquina, um machine learning, para que na hora que a pessoa fosse contratar o empréstimo, ela fizesse um vídeo, e aí esse vídeo ele era gerado de um texto randômico na hora, e aí com algumas informações que a pessoa precisava falar, tipo o CPF, o nome completo dela, o valor total que ela queria alugar, pegar emprestado, né? E aí esse aprendizado de máquina, ele pegava essa gravação, extraía algumas informações, tirava alguns prints da pessoa, fazia o reconhecimento facial, e além disso, ele ia em bancos de fraudadores conhecidos, né? Para não ser uma outra pessoa tentando se passar por uma pessoa, por exemplo, eu sou o Thiago e estou tentando me passar pelo Ricardo. Então, a gente fazia esse match. E isso aí era para ser só um protótipo, né? Era um problema que eles tinham falado para a gente. A gente identificou identificou como é que seria resolvido esse problema. E aí começou a desenvolver. E a proposta no final, o protótipo funcional ficou tão legal, assim, vamos dizer, é que eles colocaram isso na pipeline de esteira deles. Então, hoje, se você entrar para pedir um empréstimo no aplicativo, uma parte do processo que você vai passar é por esse protótipo que ia ser um protótipo e acabou virando um produto final. Então, isso foi bem legal, esse projeto aí, ele já está rodando. Pode passar, João. Aí aqui é a PagVeloz, né? O Ricardo já falou, essa foi uma empresa que foi comprada. A ideia inicial deles era basicamente construir um aplicativo que evitasse que você tivesse N cartões de crédito, N cartões de benefício. Porque quem recebe benefício sabe. Você tem um cartão para vale alimentação, você tem um cartão para combustível, você tem um cartão para pagar o estacionamento. Então, você vai ver, a sua carteira tem lá 15 cartões e você recebe R$10 em cada benefício. Então, por que você não junta tudo em um lugar só, né? Então, a ideia deles foram trazer tudo para dentro de um aplicativo, e aí dentro desse aplicativo você conseguiria controlar, a empresa conseguiria colocar lá, eu quero que para o funcionário X ele vai ter R$100 de alimentação, R$50 de transporte, e aí o funcionário ele conseguia ver todo o extrato por dentro do aplicativo, e para pagar ele fazia através do Pix. Então, em vez dele ter que ter 10 cartões, 20 cartões, ele ia ter um Pix, que aí ele lia, e aí a gente fazia o match entre qual que era o CNPJ que você digitava que estava pagando com o crédito que você tinha dentro do aplicativo, para poder saber, eu tenho R$100 de alimentação e eu estou querendo passar R$100 de combustível, não pode. Então, a gente fazia essas checagens dentro do aplicativo deles. E aí, esse foi um projeto bem legal, porque o pessoal da PagVeloz, eles tinham bastante conhecimento de mercado. Então, assim, eu sou formado recentemente, né, já tem uns 3 anos, mas, assim, dificilmente durante a minha faculdade eu teria contato com uma pessoa que entende tanto de mercado financeiro quanto esses caras, saca? Então, isso foi muito legal desse projeto, a proximidade que deu com pessoas que... o Paulo, o CEO deles que ajudou a gente, ele tem mais de 20 anos de mercado. E terça e quinta ele tinha reunião com a gente para poder explicar o mercado, explicar o que estava acontecendo, o que a gente poderia melhorar. Então, assim, foi um conhecimento que acho que em anos de faculdade eu não conseguiria. Então, isso foi muito legal desse projeto. Pode passar, João. Bom, aí aqui tem a Vamos Parcelar. A Vamos Parcelar é uma fintech aqui de Brasília, né? A Vamos Parcelar, o desafio deles foi basicamente colocar o Pix na ferramenta que eles já tinham. Eles já têm como parcelar alguns impostos, parcelar a conta de água, luz e essas contas, só que através de cartão de crédito. E aí agora eles queriam fazer o parcelamento com o Pix. Era uma coisa que eles queriam. Então a gente pegou e desenvolveu esse aplicativo também para eles. Aí aqui são algumas métricas que a gente coletou, né, desses 4 projetos. Teve 4 protótipos funcionais e um produto em fase de teste, que é aquele da BX Blue. A gente teve 46 desenvolvedores envolvidos nesses todos os projetos, 155 mil linhas de código e mais de 4.600 horas de desenvolvimento. Pode passar. Oi.
Um ponto que eu acho que é extremamente relevante, o Ricardo abriu a apresentação falando que não só em Quebec existe oportunidade, mas hoje, como sem barreira geográfica, mas aqui no Brasil também é possível abraçar grandes oportunidades, sobretudo na área da tecnologia. Hoje aqui nós estamos falando de uma política pública de uma autarquia brasileira, que é o Banco Central, e com sede aqui no Distrito Federal, que busca, além de formar mão de obra, dá oportunidade para os participantes também virarem empreendedores. Então, aqui o Thiago trouxe alguns exemplos práticos de projetos que foram já executados ao longo dos últimos 3 anos. E outro ponto que é extremamente relevante para esse arcabouço da política pública, que é que, para além da tecnologia, para além do apoio institucional, há também um apoio legal e regulatório que nesse mercado é tão importante. Então, também existe outra frente que abraça também outro público para além só de programadores, mas que busca trazer esforço para aqueles empreendedores que estão começando o seu negócio. Então, hoje, quando você fala de mercado financeiro, você não tem só a barreira tecnológica, mas você também tem a barreira de conseguir fazer um projeto que o seu modelo de negócio seja de acordo ou condizente com as questões regulatórias. Então, hoje no, esse programa, ele traz, junto, grandes escritórios de advocacia lá de São Paulo, que apoiam a iniciativa de maneira gratuita e concedem às empresas participantes do programa a oportunidade de ter uma assessoria jurídica de alto nível. Esse programa ele já tem tido repercussão em jornais, não só locais, mas nacionais aqui também. Então, temos desde o Metrópole, que é aqui local, a Agência Brasil Nacional, a Exame já tem artigo sobre, o Jota, a CBN. Reforçando, é um programa federal, um programa público, então é um programa que está também nas páginas do governo federal e do Banco Central. Então, isso tudo só condizente para a transparência e publicidade do programa. Ricardo. E Ricardo vem trazer uma novidade para vocês desse ano. Bom, galera, agora vamos para a melhor parte, né? Como é que a gente ganha dinheiro com essa porra? Eu tomo um tombo aqui. Entusiasmando com a coisa, vai tropicando e caindo. Primeiro, vamos só voltar na estrutura básica do programa. Como eu disse, a gente parei equipes de alunos. Pode ser 10, pode ser estudante de direito, de engenharia, etc. E esses estudantes recebem bolsa para desenvolver um projeto em conjunto, projeto real com a empresa ou com o escritório de advocacia. Para quem acha que escritório de advocacia é bobagem, só vou dizer o seguinte: a hora de um cara desses aí é 10 mil reais. Isso é os caras lá da Faria Lima. É 10 mil reais. Então, tipo assim, você veja uma fintech aqui de Brasília de 5 neguinhos, igual tem uns aí, que a gente está trabalhando com 5 neguinhos lá no parede no quarto. Quando é que esses caras vão arrumar essa grana para pagar esses advogados? Se você não pagar o advogado, ele não vai resolver seu problema. Se você não resolver seu problema, o Banco Central te fecha. Tá? Então, assim, todas essas coisas são importantes. Mas voltando ao que está interessante para nós aqui. A gente está abrindo uma nova frente. Vai funcionar a mesma coisa. A gente vai abrir inscrições. Você vai poder se candidatar lá. Se você for escolhido, você vai receber uma bolsa. Os valores dessa bolsa vão de 2 a 5 mil reais por mês para um regime de 20 horas. Né? Ou seja, essas bolsas aqui têm uma pressuposição que você é estudante e que você está trabalhando dentro das regras legais de estágio. Ou seja, a gente vai deixar o tempo para você continuar na faculdade. Tá? O programa que a gente está abrindo, volta. A gente vai ter uma edição de cripto. Tá? A gente, não sei se quantos de vocês aqui estão cientes, a gente acabou de ter o Ethereum Rio, que foi um grande evento de cripto que aconteceu no Rio de Janeiro na semana passada. E a gente fechou lá uma outra parceria com o mercado Bitcoin, e a gente vai ter uma edição 100% de cripto do Lift Learning. Ou seja, quem entrar nisso aqui vai programar em blockchain. E qual sub-área de cripto? Isso aqui é um programa do Banco Central. Então, a gente vai trabalhar aqui na área mais quente que tem de cripto hoje, que é de finanças descentralizadas. Esse gráfico aqui mostra que isso foi uma coisa que praticamente não tinha nada em 2020. E ao final do ano passado, chegou a um valor acumulado dessa área de finanças descentralizadas, isso aqui não é o mundo inteiro de cripto, só DeFi. É o nome, Decentralized Finance, em inglês, né? 100 bilhões de dólares. 100 bilhões de dólares. É a área mais quente hoje para fintechs. Vou passar.
Agora, isso é foda, né? Você vai ter que programar em blockchain, você vai ter que aprender linguagem que ninguém mexe, você não vai ser só do seu conforto lá do Python, aqui é outro, é outra coisa, não é só front e back, aqui você vai ter que pegar Solidity, que é outra linguagem, você vai ter que pensar outro framework, mas a gente pensou nisso também. Ninguém vai cair de paraquedas aqui. Para isso, a gente vai começar, a gente vai dar uma matéria de um semestre na UNB, no campus do Gama, que vai começar no dia 4 de junho próximo. É, a priori, essa é uma matéria que é aberta para os alunos da UNB, mas assim, a gente vai tentar tornar isso mais aberto, talvez por transmissão e ter isso transmitido remotamente para que outras pessoas possam fazer. Mas vai ser uma matéria de um semestre, nos quais a gente vai trazer pessoal que está com a mão na massa nisso, colocar uma experiência hands-on, mão na massa real para isso. Ao fim da disciplina, a gente vai abrir as inscrições, tá? Vai ter um curso prático, e finalmente a gente vai abrir as inscrições para esta parte de desenvolvimento prático dessas soluções de DeFi, similares àquelas soluções que o Thiago falou, só que o foco aqui é DeFi, o foco aqui é cripto, o foco aqui é blockchain. Próximo. Aqui é essa edição especificamente, a gente traz todos os nossos parceiros, né? É, os nossos parceiros institucionais, e quem está pagando essa rodada vai ser o próprio mercado Bitcoin, cujo interesse nisso aqui é desenvolver startups de cripto. Então, assim, com isso, a gente termina a mensagem aqui, o recado que a gente queria dar para vocês aqui. Então, é o seguinte, eu queria só terminar com a pegadinha, assim, porque a gente teve o pessoal de Quebec aqui, Quebec deve ser legal, eu nunca fui lá, né? Mas deve ser bom. Mas eu estou falando o seguinte, aqui, gente, pensar o seguinte, o mundo agora é único. Pensem em uma maneira... E outra coisa, né? TI é remoto, né, galera? TI é remoto. Mas, cara, eu tenho que estar no lugar X ou Y ou Z para fazer TI. Não é, a realidade não é essa. Aqui a gente tem... O nosso projeto aqui é 100% remoto. Não tem essa história presencial. Eventualmente, agora está acabando a pandemia, a gente vai fazer umas coisinhas, mas é para você beber cerveja, conhecer a galera. O trabalho mesmo é remoto. É um programa democrático, a gente abre vagas para o Brasil inteiro. Para o próximo. Bom, muito obrigado e a gente vai abrir para a pergunta agora. Bom, boa tarde, obrigado pela palestra, e eu só fiquei com uma dúvida que você falou que a primeira parte do processo vai iniciar com uma disciplina ministrada na UNB. A segunda parte, caso vocês não consigam abrir para pessoas acessarem remotamente essa disciplina, ela vai ficar restrita apenas aos alunos da UNB que cursaram essa disciplina? Eu não posso garantir 100% agora, porque isso é uma coisa que a gente está... Mas a ideia é que toda a aula seja transmitida, que a gente consiga filmar, e isso vá para o YouTube da vida aí. Ou seja, tipo assim, não é o ideal, mas é o melhor que a gente pode fazer. Esse tipo de arranjo, diria para você que eu tenho quase 100%, 99% de certeza que vai estar disponível. E a gente vai divulgar isso aí oportunamente. Só um ponto que eu acho que é relevante, que assim, o programa... apesar de ser dentro da UNB, não é exclusivo para alunos da UNB participarem. De jeito nenhum, De jeito nenhum. Na verdade, tem alunos que são, inclusive, de fora de Brasília, gente do Mato Grosso, de São Paulo, de outros estados, do Piauí, que participam, mão na massa, é o que nós falamos. A barreira geográfica não existe aqui. O trabalho é 100% remoto. Então, outro fator que é extremamente relevante é o programa ele tem uma função de formar mão de obra também. Então, como tem essa função de formar mão de obra, boa parte das atividades feitas também são acompanhadas de uma preocupação pedagógica para alinhar o conhecimento entre todo mundo que participa dele. Só um ponto aqui. Um daqueles projetos que a gente tocou junto com o mercado Bitcoin, ainda a gente não tinha essa ideia estruturada de aula, mas o que aconteceu foram as pessoas especialistas dentro do mercado Bitcoin ministraram aulas exclusivas para os alunos que estavam na equipe, e aí foi no horário que a equipe inteira pôde. Então, por exemplo, assim, era fora do horário comercial, tipo, terça e quinta, de 7 da noite até às 10, o pessoal tinha encontros, aí era encontro online mesmo, via reunião, que é o que o Ricardo falou, que não existe isso mais presencial, né? E aí a galera que não sabia, Solid, não sabia essas coisas,
teve contato e também teve o auxílio dos especialistas, saca? O que acelerou bastante. Tipo, em vez de você ficar batendo a cabeça e aprendendo tudo sozinho, porque tem como, a gente acelerou esse processo com pessoas que já sabiam, saca? Tá ligado? Não, ele basicamente respondeu minha dúvida, né? Que eu sou estudante de engenharia de computação de Goiás, né? Aí vamos pensar assim que eu vou querer participar. Aí é o site, como é que é? Só para quem também aqui eventualmente esteja interessado. O site que a gente vai estar divulgando essas coisas todas, aqui no DF, é o site da FAP, tá? É, tem base, é da FAP do Distrito Federal, que é a Fundação de Amparo à Pesquisa do DF. Exatamente, eu vou ficar acompanhando, ver se eu entro aí nesse trem. Não, não, vai lá, curte lá o Instagram deles lá, que eles vão soltar release disso. E, gente, mais alguma dúvida, mais alguma pergunta? Bom, o que eu queria enfatizar aqui, que nesse programa, como qualquer atividade de empreendedorismo, uma atividade de risco, ninguém pode garantir isso, não pode falar assim que vai surgir uma startup de um projeto desse. Mas a ideia é que, se isso se concretizar, ou seja, se a gente conseguir tocar essas startups, as pessoas que participarem vão ter stock options disso aí, ou seja, vão ter a possibilidade de ser sócio da empresa que surgir. Tem mais alguma pergunta? Então tá, gente, muito obrigado e aproveitem aí a Campus Party.